Começar pela presidência e pela vice-presidência a parabenizar esse clube que hoje está maravilhoso. Wagner, que bom gosto, que coisa linda. Obrigado, obrigado, Tânia. Seja bem-vinda ao nosso evento. Muito obrigada pela recepção. Brando, fala um pouquinho, 65 anos de Clube 9 de Julho, que bênção. Nossa, nós estamos, a cidade merece, né, o clube que nós temos. Então, são 65 anos de muita história, muitas diretorias, muitos presidentes passaram por aqui e cada um contribuiu um pouquinho para nós podermos estar aqui hoje comemorando. Foram 2, 3 anos longos aí sem poder comemorar essa data tão especial. A tradição do 9 de julho nesses 65 anos é uma coisa incontestável, né, Wagner? Cada vez com mais sócios, cada vez mais procuras, tem muita gente chegando na cidade. Sim, Dayatuba é uma cidade que cresce de uma forma muito bonita, organizada, enfim. Gente importante vindo para a cidade e o clube tem se preparado, tem se estruturado para receber essas pessoas e agregar, enfim, novas culturas, novos conhecimentos, pessoas novas que venham agregar na família novelina que nós costumamos falar por aqui, né? Sim, Brando, e a família novelina tem muita coisa nova esperando por ela esse ano? Ah, tem. Nós estamos numa programação, né, fantástica aí com a nova diretoria, né, social, de comunicação. Então, vocês não perdem por esperar, tá? Vem muitas novidades ainda, que não posso adiantar ainda, que é surpresa. Nenhum spoilerzinho? Não, nenhum. Não. Parabéns, Brando, parabéns, Wagner. O evento está maravilhoso, digno do Clube 9 de Julho. Agradecemos, foi preparado com muito carinho, trabalho duro dessa nova diretoria que está aí, assumiu num momento que nós não tínhamos assim tanta disponibilidade de pessoas, momento de volta de pandemia, com muita dificuldade. Queria agradecer aqui em nome da presidência, né, da diretoria executiva, a diretora de comunicação, Denise, a diretora de eventos, a Simone, que prepararam isso com muito carinho, junto com toda a equipe de funcionários, a Cris, né, todos nós trabalhamos muito nisso tudo, né, nossa diretoria é muito unida, nós sempre tomamos decisões todo mundo junto, e saiu esse evento lindo, a gente está muito satisfeito com o que a gente está vendo, foi preparado com carinho, e o associado novelino merece tudo isso. Com certeza merece. Muito obrigado, viu, Tânia? Obrigado, Wagner, vice-presidente, meu braço direito, tá? Assim como toda a diretoria, o corpo, né, de funcionários aqui que conseguiu trabalhar para deixar esse evento lindo. Extrema importância dentro de um clube. E é exatamente assim que eles trabalharam juntos à diretoria, junto à presidência, para fazer esse evento maravilhoso de hoje. Lira, fala um pouquinho. 65 anos de 9 de julho, muito bem
comemorado. Que maravilha, né? Excelente dia e esperamos que todos estejam muito felizes, aproveitar 60 dias, não é qualquer um que faz, né? Um clube desse com tanta dimensão. A gente tem trabalhado aí junto com a diretoria para ter uma coisa bonita para o associado e cada dia mais a gente conseguir que a gente tenha eventos maravilhosos como esse que começou a noite aí e que a gente possa sempre ter durante a nossa caminhada aqui nessa jornada que a gente está passando. Os conselheiros passam, né? Mas o clube continua, que continue muito tempo assim nosso conselho. Né? Sim, com certeza. E foram estudados todos os detalhes, né, Marcos? Para que houvesse essa harmonia que está acontecendo hoje. Banda boa, pessoas felizes, a família Novelina feliz. Sim, foi um evento programado, foi um evento estudado pela diretoria. E é esse sucesso, o sucesso que nós estamos tendo hoje. Uma banda excelente, um ambiente muito bom, um ambiente familiar e que agrada a todos os associados e agrada a todos os nossos convidados. Sim, com certeza. E no momento, gente, que nós temos aí pela frente a FAICI, que é o público indaiatubano adora. E nós temos aqui a lotação total. Isso é incrível. Isso demonstra como o associado, os conselheiros, a diretoria estão envolvidos com o clube, né? É uma coisa que não é momentânea, pontual. Acho que a gente lembrar que a gente passou por uma época tão difícil as pessoas de conhecer. 2 anos que nós conseguimos ter a festa, né? Do próprio clube. E a gente vê esse público participando aí bem, bem interessante aí para nós. A gente fica muito feliz em fazer parte desse clube. E parabenizar toda a diretoria que conseguiu trazer esse suporte aí, fazer uma festa maravilhosa como essa para nós. Parabéns a vocês. Muito obrigado e sejam todos bem-vindos à nossa festa. A festa é nossa, não é nossa da diretoria. É de todo mundo, dos associados e dos convidados. Eu recebi um convite super simpático para tomar um café com essas duas moças aqui. Elas estavam ansiosas, organizando um evento e me deram os convites, me convidaram, convidaram a TV Sol para vir até aqui nesse evento maravilhoso. E agora, mais relaxadas? Calmas e felizes. Bastante, Tânia. Foi bastante trabalhoso, mas a recompensa chegou. Deixa eu contar para vocês, gente. Nós estamos aqui com as diretoras responsáveis pela organização desse evento maravilhoso. Simone, friozinho na barriga, agora relaxando. Exatamente, Tânia. Teve muito frio na barriga, mas agora nós estamos muito felizes com o resultado do evento. Valeu a pena. E como foi estudado, Denise, como vocês acharam o tema, o baile de máscaras? A ideia do tema é justamente assim, você fala em baile de aniversário, às vezes você não consegue atrair todos os públicos, né? E a nossa ideia era de trazer um maior número de pessoas de todas as idades, né? Não só aquele que gosta de dançar, um baile, né? Então a gente quis trazer, tanto que a gente trouxe a banda show, justamente para agradar os dois públicos, né? Os mais jovens e os mais conservadores. E Simone, que decoração é essa? Fala para mim! Maravilhosa! A Carla Magalhães, ela arrasou, a gente confiou muito no trabalho dela, de extremo bom gosto, e ela seguiu à risca o nosso projeto e colocou todo o toque especial dela. Ficou maravilhoso. Desde
desde a entrada até o salão, né, Denise? E o buffet, falaram o quê? É, o buffet Brunetto, a pessoa do seu José, sensacional, nos deu um apoio desde o começo da nossa ideia, né? Até agora a realização, a gente está toda tranquila porque ele toca maravilhosamente bem e a qualidade da comida dele é sensacional, né? Bom, eu não posso deixar se existem projetos futuros. Existem sim, mas a gente está vivendo um dia de cada vez e hoje é um dia de festa, a gente está muito feliz. A gente queria agradecer toda a diretoria do clube que sempre nos apoiou, desde os funcionários, que nós somos uma equipe. Foi um sucesso de todos, sem dúvida. Gente, eu não consigo um spoiler desse pessoal aqui do 9 de julho, vamos combinar. Denise, quem sabe um spoiler? Então, na verdade, a gente está trabalhando bastante para algumas coisas novas, né? O sócio pede isso para a gente, né? Então, nós temos agora o próximo evento, a inauguração do quintal, que é um espaço que nós criamos no clube. Então, a gente vai fazer um negócio aconchegante, mais do dia, com um samba, um sertanejo, mas ainda a gente não tem essa data definida ainda. Bom, gente, com certeza, se vocês não me convidarem, eu venho. Vai ser convidada, com certeza, com certeza. É super importante que você esteja sempre presente em nossos eventos, viu, Tânia? Muito obrigada também pelo apoio.